Boa noite, Headbangers. Aqui é o Cristiano Batata do Metal com Batata. E estou aí para agradecer o pessoal da Dice Rai que nos mandou aí uma porrada de material que em breve será divulgado em nossos canais melhor. Mas aqui eu queria dar apenas uma resumida. Inicialmente aqui temos um belo disco da banda Azul Limão, que dispensa apresentação, né? Disco em quarentena, gravado em dezembro de 2020. Fica a dica aí, baita disco, muito foda, banda de gaça, né? Recebemos também aí o disco da banda Black Messiah, banda de doom metal do Chile. Inclusive tem uma mina como vocalista aí que manda ver. Se vocês curtem aí banda como Candlemass, Count Heaven e Trouble, você vai curtir essa banda aqui, fica a dica, Black Messiah. Recebemos também esse clássico aqui da banda Sangue da Cidade, inclusive aí um disco duplo com gravações, inclusive de lá dos anos 80, né? Essa banda aí que tem o De Castro como mentor. Banda aí fez ponte aí entre o hard rock dos anos 70 e o heavy metal dos anos 80. Tá, fica a dica aqui. Inclusive temos também o próprio disco aí do De Castro, né? Que foi lançado esse ano aí, tanto com músicas novas de sua criação, como também lá da época do Sangue da Cidade, como dois exemplos aí, Alta Velocidade, Papai Doidão. Disco aí bem regado de heavy, hard e até mesmo um pouco de punk, né? Tem a música aí, Punk de Ipanema, bem legal, certo? Outro lançamento aí é da banda Eros, o disco Back with Wisdom, lançado agora em setembro, disco novo aí. Faz um thrash metal bem pegado, esse disco aí lançado agora aí pela Dice Rai, muito foda. Banda Eros, a gente vai falar mais sobre ele também. Outro material muito foda que recebemos aí é um box aí da banda Extreme Violence, banda que ficou na ativa de 88 a 92, se não me engano, fazia um death metal cruzão assim. Esse box vem com dois CDs e um DVD aí com gravações lá do final dos anos 80, certo? CD agora de fora do Brasil, banda paraguaia, Lucifer's Children, banda aí pra quem curte um doom metal. Esse disco aqui é o Devil Worship, foi gravado no início desse ano, vale a pena conferir. Recebi também mais um lançamento brasileiro, lançado em setembro desse ano. Banda Metralion, banda antiga também, formada nos anos 80, onde agora três integrantes aí da formação reativaram a banda, repaginaram aí os velhos clássicos da banda, além de novas composições, inclusive, né? Baita banda de thrash metal, inclusive quero agradecer a galera da banda que fez um meio de campo para esse belo disco chegar em minhas mãos aí, através também da Dice Rai, certo? Outro disco foda aí, que inclusive já fiz entrevista agora há pouco tempo, é da banda Slammer, do meu, tá de ponta cabeça aí, ó, tá aqui o disco, é da banda Slammer, lançado agora em setembro, inclusive saiu a nossa entrevista aí com eles, galera, entra nos nossos canais, tem um link ali pra quem quiser acompanhar essa bela entrevista com o Urso, vocalista da banda, tem Kurt Venom, Sodom, Celtic Frost, Battery. Vai curtir o som dessa banda. Se liga aí, Slammer. Beleza? Outro material foda é da banda Sodoma. O disco aí, Senhores do Poder, lançado agora em outubro. Mas com um detalhe, né? Essas músicas aí, regravadas, elas foram compostas entre 1985 e 87. Uma sonzeira aí de speed metal bem old school. Beleza? Temos outro disco foda aqui, lançado também em outubro. É a banda Vingador. Um thrash metal old school muito foda.
Banda aí que mescla músicas tanto cantadas em inglês como em português. Fica aí mais uma dica do Metal com Batata, baita som aí. Mais uma obra-prima temos aí resgatada pela Dice Rye. É a banda aí Zona Abissal, com músicas masterizadas de gravações originais, também de 89, lá do final dos anos 80. Heavy metal tradicional de alta classe aí, pra quem curte Maiden, Dio, Savatage. Mais uma dica aí pra galera curtir esse belo disco aí. E por fim, outro belo disco agora em vinil. Agradeço aí muito ao Otávio, fez o meio de campo para que eu recebesse essa obra-prima aqui da Taurus em vinil. Banda outra aí que dispensa apresentação e que fez um belo trabalho esse disco aí, Taurus 5. Fica a dica aí, tem CD também, mas quem curte em vinil, né? Tá aqui essa relíquia. Mas então, valeu aí, galera. Valeu a Dice Rye aí. Aguardem novidades no nosso canal. Metal com Batata, sempre apoiando o metal nacional. Valeu!